Bom dia, time! Bom dia, time! Toma aí, bebê. Vou dar isso aqui. Vou começar com a porta. Ó, só o passo médio, mano. Bom, alô? Estou sem calça. Estou me sentindo muito triste. Estou sem calça. Guarda o material na mochila e leve. Guarde o material. Caralho, meu bagulho vai ficar legal, tá ligado? Guarde o material na matéria. Ai, caralho. Pisou? Meio da sorte aqui, né, Valdo? Sabe como é que é? Dá pra mim? Caralho, tem lugar pra... Nossa, você vai roubar o lugar dos caras, velho. Você chegou assim, você vai roubar o lugar dos caras? Não, você também. Eu não sei quem é que é aqui, velho. É, mano, eu só saia daí. Eu não arranjaria a briga. Ei, tira isso daqui, velho. Liguara aí! Tá muito quente, tá muito quente. Não, dá horrível. Filho da puta, vai lá! Só o Saci tá com cara de James Bond. Uma só. Variar um pouco. Duas só. Logo pegando um pouco na neve. Ele fazia assim, ó. Aí eu, tô ligado, tem um 3, ó. Vamos, aí eu, um truco. Aí ele, não, sou idiota. Aí eu, sei. Não, o melhor foi, eu joguei uma carta, aí tu perguntou, robô, sai. Aí ele, por quê? Eu sou o Ram 20, guys. Da hora os cabelos dele. Quem foi, Luiz? Você falou comigo. Get the fuck out of my face. Ah, meu Deus! Vou morrer, velho. Filho da puta! Filmo isso? I fucking hate you. Eu não posso. Você só câmera. Não vai Marcelo. Wait, só pode ser. Quer botar os aqui pra mim? Tirei, vou curar o câncer do mundo. Ah, curei o câncer. Mano, sai de mim, capeta. Ah, velho, tava tão bom, velho. Vou ficar segurando o bagulho ali, né, velho? Como não, velho? Tá com preguiça? Tô. Poder da mente. Ai, do heavy aqui. Como é que tá frio? Não, não, tô de boa no ambiente. Aí fica essa porra, bate uns ventos aqui que... Parece que eu tô no Polo Norte. É, tava frio, velho. Ah, não tá frio aqui, assim, não tá de boa, mas aí cai um vento aqui assim nessa porra. Eu tenho vontade de morrer, velho. Obrigado, só que para. Vai, próximo final aí. Enough, sai. Só três, velho. Estoura pra lá, a cabeça da bisola ficou preta. Tá com uma, ó. E ficou preta. Porque eles estão na mente. Porque eles estão na mente o tempo todo. Falta. Quer uma bilibinha? Uma bilibinha. Sex symbol da rei. Na ponta de tal. Na ponta é o fat symbol da rei. Você tá com fome. É o Felipe! É o Felipe! Sobrinha, tá dando tempo pra ele. Cadê ele outro? Seu Chico ficou de boa. Seu Chico ficou de boa. Não. Se engorda, se dá cagada. Fluidez. Nascute. Heavy, pô. Ele tá treinando pra emagrecer. Eu já treinei bastante. A expressão foi. Ele é um pacto. Ele é. Se prepare. Eu tô fazendo. Já por
Ser perfeito, mas eu acho que a gente conseguiu seguir o plano de jogo. Primeiro jogo acho que foi bem clean. Eu acho que a gente tinha um Hyper Carry, a gente conseguiu escalar ele muito bem com a nossa rotação durante o level 6 e tal. E o segundo jogo foi outro plano de jogo bem seguido, porque tudo que a gente tinha servido no papel a gente conseguiu rodar no jogo, tanto quanto o draft, tanto quanto dentro de jogo também. Então assim, não é que a gente teve dificuldade, mas a gente conseguiu manter o nosso jogo padrão e a PEN sendo um time bom, a gente conseguiu impor nosso jogo em cima deles. Tem que ir dando flanco, galera. Nossa, ele não faz nada, vai dele, nele, olha, vai sacar ele, ele manda engage. Querendo explorar. Vem no inib, vem no inib. Vamos. Joga. Nida. Morreu, vai vir minha ult. Boa. Vlad! Ok, eu peguei ele. Oh, não peguei não, foda-se. Ah, o Matos vai terminar o jogo sem morrer, velho. Mata esse cara na fonte. Vou tentar. Ah, não, vou matar ele na base, velho. Vamos quebrar as duas torres. Eu vou pular nele lá agora, vou pular. Pulei, foda-se. Se pegar, eu chego. Pega ele. Não consigo, não consigo. Ah, vai no Kenny? Ah, dá GG, vai. Oh, dogs. Eu quero matar ele, velho. Dá GG, velho. Ai, caralho. Ah, o Matsubasa não foi pra base esse jogo. Que ele triste. Foi sim, olha onde ele tá. Tá bem na base, mano. Eu vou pular lá na fonte, foda-se. Sobre esse segundo split, a gente tá chegando com um time que já ganhou o primeiro split, então a gente tem várias coisas pra, não seria provar, mas pra mostrar que a gente chegou até esse ponto e que a gente tem que ficar agora. Tem três novos times que acabou de chegar também, eu acho que pro gaming deve ser o time mais forte. Então não tem muito o que a gente esperar, a gente não sabe, acho que vai ser tudo uma surpresa. Assim como foi tipo a Team One dentro da Cade, foi uma coisa, querendo ou não, foi bem surpresa pra todo mundo que tá acompanhando o CBLOL. Mas mesmo assim, sendo forte, eu acho que quando ele jogar no CBLOL vai ter uma pressão a mais que a gente não vai ter. E isso por isso se sentir no jogo deles. Esse primeiro jogo que eles jogaram no CBLOL foi bem estranho, na verdade. Não foi o mesmo pro-gaming que a gente estava jogando contra o NTO Treino. Então eu acho que esses times que acabaram de entrar, eles podem surpreender qualquer um a qualquer momento. Então eu acho que se a gente continuar nesse tipo de nível crescendo, etc, a gente poder ficar top 2 com certeza. Ainda mais com esse tipo de resultado da INTZ durante a primeira semana, não sei o que pensar sobre esse time. Mas a gente não vai focar sobre os outros times, a gente vai focar no nosso jogo e melhorar como a gente estava fazendo durante o primeiro split. Ainda mais que agora a gente teve a experiência do MSI. Eu acho que esse segundo split pode ser bem melhor pra gente e a gente poder continuar essa dominação. Talvez do CBLOL. Elise. Boa. Tem o último. Ari. Eu tenho na pom. Tentei chutar ele pro lado, não consegui, velho. Vai, Saci do céu. Tô contigo. Saci, nice! Boa! Peguei. Matou a área. Vou no Matos base, vou no Matos base. Quanto? Digital. Tem move speed? Tem. Eu pego. Vou dar flash. Nice! Matos base! Dá GG. Digital. 2-0, nice. Errei tudo. Mas é muito bom, velho. Nós é bom pra caralho, viado. Caralho, a gente jogou mó torto. Segunda vez que a gente joguei essa compra.
Dá pra ter executado melhor. Vai, bate aqui, porra. Vai deixar no vácuo. Relaxa. Agora é nóis, é líder. GG, eu aprendi, pô. É líder. Sobre Rakane e Zaya, a gente tava ficando durante 2 ou 3 dias pensando sobre o Pikeban da Pain, e a gente já sabia que ia ter um pouco de banho sobre o suporte, talvez o 3 também, e a gente começou a pensar sobre outros bonecos que eu posso jogar. Rakan e Zai é uma machine que tá entrando agora e é uma machine muito forte, mas eu acho que eles são fortes apenas juntos. Zai sem Rakan e Rakan sem Zai dá pra usar, mas não é tão eficiente quanto os dois juntos. A gente viu durante a segunda partida que Loop deu um first pick no Thresh, então a gente viu a oportunidade e a gente falou, vamos lá. E também eu sou bem confiante em jogar esse tipo de boneco, então acho que jogou. E foi bom. Então é um champion novo, tanto que eu tô confortável com ele, mas ainda preciso treinar, tanto que até no jogo tem uma hora que eu lutei pra trás sem querer, mas foi um miskin. Mas é um boneco muito forte, eu acho que ele vai aparecer muito no CBLOL, os dois. Chegando aí. Cuidado. Aqui. É só cuidar com os skill shot, ó. Eu levo, relaxa. Vai. Gastou devagar. Um. Devagar. Outro tampando. Torre. Ó, tô querendo vir. Gastar tudo no robô. Não tem ult. Só sai. Eu tenho ult. Calma. Eu voltei. Ah, eu tei. Volta. Também era. O toque sem ult aí. E aí, robô, tudo bem? Saudade do seu belão, cara? The camera loves you. Olha aquela picanha lá. Foda-se. Boa, Gabi. Vamos.